रागादिरोगन् सततानुशक्तं न शक्तम् अशेषकया पृष्टन् अशेषन् औत्सुक्यमहारथिदं जगाना यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै श्रीगुरुभ्यो नमः हरियम् शुक्रार्तवस्थैजन्मादो विष्णेव विषकृमेहे तैश्च तिस्रप्रकृता Rinamadyotama prutak samadatu samasta su shreshta jaha. Bom, então aqui teoricamente a gente tem o final do verso 9, esse ó atenção hein, shukrārtava stairi janmadao ok? madal vishneva. Vishakri Então, tanto o E deveria ser longo. Vish. Vish. vishneva Vishakri O E é sempre longo. Taishtatisra prakritayo. Então, esse R aqui do prakrit é prakritayo. O O é sempre longo. Rinamadhyo tama Ok? Então, E. O ai e ao deveriam ser sempre longos. Samadatu Samastasu Tá vendo aqui? Tá so. Shre nindadu nindiadoido Então, essa questão das vogais longas e curtas, é, muitas vezes vocês vão ler, a pessoa ver a pessoa falando de mas Mas é, deveria ser dao. Ah. Só quem pode ser curto em sânscrito é A, I, e U. O resto tudo é A, I, U, E, ao oh, desculpa, E, AI, o ao certo? O R também é uma vogal, mas que nem do pracruti, que a gente no geral vai falar para kriti ou para mas é para ok? Até aqui? Vocês conseguiram ver um pouco da pronúncia e tal? Ficou um pouco mais claro essa parte da pronúncia. Então a gente hoje vai ter uma questão grave na nossa tradução, como vocês podem ver a tradução do Sanjay. Uh, antes de ir para a tradução do Sanjay, eu quero lembrar um, um fato importante. Esse capítulo que a gente está lendo se chama, se chama Eu não sei se vocês lembram mas lá para trás, quando a gente viu o primeiro verso deles, a gente viu que esse capítulo ia se tratar sobre a longevidade, certo? para Então, esse capítulo ele vai falar sobre uma vida longa sobre o desenvolvimento espiritual, sobre a busca de um desenvolvimento espiritual, e sobre a necessidade de ter um desenvolvimento espiritual na vida. Ok? Então, a gente, todos os eslocas que vão ser entendidos nesse capítulo, vão ser entendidos a partir de um desenvolvimento espiritual e de uma vida longa. Anota, todos os eslocas que vão estar no capítulo 1 vão estar associados a. Uma busca de uma vida longa. Atatā ayushkamiyam adhyaya itihas mahur atreyadayo maharishayaha. Esse não é ainda em uh, canção. Mas esse verso onde aparece esse atatá, agora a gente vai falar sobre a busca da longevidade. Eu reforço isso para vocês, para vocês não entenderem. Esse esloca da prakriti solto, porque você vai ver, vai cair uma bomba no teu colo aí daqui a pouco, ok? Então, esse capítulo, tudo que tá no capítulo 1 um do Ashtanga Hridaya do Sutrastana, tem a ver com a busca da longevidade, ok? Então, nesse sentido, é que a gente vai entender esse verso 9, ah, 10, que envolve vocês terem uma frase, porque senão os gatinhos vão. Ah! eu não queria ser bata ok? e os cafinhas vão falar, ah mas eu sou cafinha ah mas eu sou cafinha, etc e tal. então, a gente vai ter uma noção aqui de pior e melhor bem forte, bem jogado na cara ok? e eu espero que vocês entendam que esse melhor e pior tem a ver com a possibilidade da pessoa morrer mais jovem ou não antes de ler eu estou botando a interpretação aqui pra deixar bem claro eu interpreto esse verso, e eu repito, eu interpreto esse verso, da seguinte forma. As pessoas de constituição vata puro, no geral, vão ter uma vida, uma longevidade menor. As pessoas de uh, constituição kafa puro vão ter uma longevidade maior, comparativamente, e a do pita no meio. Só que, dentre dessas, a que é o sama teoricamente, é superior, e atenção para isso. As bidoches são as piores de todas. Então a interpretação, a, a tradução aqui ó é, desses versos que a gente leu no momento da concepção, isso é um ponto importante para gente, no momento em que o esperma e o ovóscito, o óvulo se encontram, a prakriti, a primeira constituição é formada. Então é formada nesse momento, ok? Atenção para essa parte. Da mesma forma como um escorpião carrega veneno dentro de si e isso não mata ele. A é algo que você carrega e é inato a você, ok? Essa frase é bem delicada e a gente tem que olhar isso com um cuidado de não entender que a pracrite é um veneno. É da mesma forma em que existe algo natural a um animal peçonhento. Ele carrega isso e isso não mata ele. É natural ao ser humano ter uma constituição e ele carregar ela sem que isso necessariamente machuque ele. Porém, em termos de longevidade, por que, que em termos de longevidade? Isso não está escrito nesse verso, isso está escrito na, no headline desse capítulo. Em termos de uh, constituição, aquela que tem a maior propensão a ter uma longevidade maior é a Sama, ok? Que aparece nesse verso através dessa uh, conotação do Samadhatu Samastasu. Uh, essa vai ser a que é considerado uh, a que tem uma uma Shrestha. Ela é a que tem a característica de te dar mais chance de ter uma longevidade alta. Ok? E a que é Índia aquela que é a pior, a que é a mais complicada, mais problemática, são as duidochas, que é a combinação de vata pita, pita, cafa etc e tal. E fora essas, se você tem uma constituição da pessoa mais pura, ou vata ou pita ou kaf, no geral os vatas vão morrer mais cedo. Os cafas vão ter menos chances de morrer cedo porque elas vão ter mais óleo. Eu já tenho um vídeo lá. Você é uma bola de óleo, né? E a ideia do Ayurveda é que, na medida em que você vai perdendo óleo, você morre. E na terceira idade da tua vida, você perde muito óleo rapidamente, que é a idade vata, e as pessoas que têm uma constituição vata, se não seguiram uma rotina ayurvédica, etc., você vê que elas são mais mirradinhas, não vai vingar, né? na linguagem da roça, você fala, Ih, esse bebê é parrudo, esse daí vai, vai, vai vingar. Quando ele nasce muito magricelo, o que, que a pessoa fala? Ih, esse daí tá, é ruim de vingar, está muito fraquinho, etc., como você disse na, na questão de você chegar e visitar a tua avó, ela falar: Ah, você tá parrudinho, então você tá saudável? A ideia do Ayurveda é que óleo e cafa envolvem, no momento da tua vida onde você está perdendo ah, óleo, você ter reserva de óleo ajuda você a ter a ah, maior chance de sobreviver ao processo. Ok? Até aqui tudo bem. Tem alguém que já caiu da cadeira ou estamos razoável. Então esse verso é um verso muito problemático no sentido de você ler só ele e você não contextualizar no capítulo que ele está, no estan que ele está e não entender ele a partir de um headline, ok? É você pegar uma frase solta da pessoa e dizer que aquilo é a pessoa disse aquilo, mas é importante contextualizar esse verso, entender. Em termos de longevidade, a constituição que tende a ser, em geral, mais benéfica para a longevidade, é a Constituição do Sama, que a gente no geral chama de samadosh, né mas não é a palavra certa, mas o ponto é: você tem todos os três equilibrados. O Vata, Pita e Kafa são muito próximos, e a pessoa, atenção para essa parte, ao longo das estações, não tem nenhuma estação que ferra ela mais do que outra. Ok? Então, como é que você sabe que uma pessoa é... Uh, que a gente chama de tridouxa, né? não é a palavra certa. Uh, é a pessoa que ao longo das estações... ela não tem nenhum problema de falar o seguinte... eu sofro muito com o verão... eu sofro muito com o inverno... eu sofro muito com a primavera, etc. Ok? Então, se tem alguém... Que consegue passar por todas as estações de uma maneira sem afetar muito diretamente o sistema, essa pessoa você pode considerar ela, no geral, contendo o vata piticafa equilibrado, porque ao longo dos desequilíbrios das estações ela não fica prejudicada de nada. Se você tem uma pessoa que a parte seca do ano destrói ela, você vai considerar ela majoritariamente como uma pessoa vata. Se você tem uma pessoa consistentemente, não é um ano só. Se você tem uma pessoa que a primavera sempre é uma questão grave, o cafa vai ser mais evidente. Se você tem uma pessoa que ah, o verão destrói ela, o pita vai ser mais evidente. A gente vai chamar isso de unidoxa, ok? Ou uma constituição eca eca já, ok? Um doxa só sendo o problemático, ok? Do idosha já ja, é que você tem uma relação, assim, uma pessoa de constituição mais vata, pita, ela vai sofrer mais no verão e no uh, outono. Quanto mais vata for, mais o outono sofre, quanto mais pita for, mais o verão sofre. Vata, Kafa, o outono, inverno e primavera vai ser onde ela vai sofrer mais, a mesma coisa em relação ao o vata e o Kafa. Mais vata, mais a parte seca, mais Kafa, mais a parte úmida. O Kafa pita a primavera e o verão, a parte úmida e a parte quente. E quanto mais cafa, mais a parte da primavera, quanto mais pita, mais a parte do verão. Ok? Ficou claro esse conceito de Duidosha? Agora por que, que o Duidosha ele teoricamente pior em relação ao único? Porque quando é Duidosha, você tem menos margem de manobra para lidar com o desequilíbrio daquele guna. Então, se uma pessoa só tem o desequilíbrio do guna do vata, você vai ter muito claro o que você tem que fazer anti-vata. Agora, quando você mistura o vata com pita ou o vata com cafa, você vai ter que considerar ao mesmo tempo o vata e o outro. Então, por exemplo, uma pessoa de constituição vata só, se você jogar a óleo em cima dela, você vai ter certeza absoluta que aquele óleo vai funcionar. Agora, se você tem uma constituição de uma pessoa mais vata e pita, ou vata e cafa, no Vata e Pita, não necessariamente você esquentar ela, vai funcionar. No vato e cafa não necessariamente você jogar óleo nela vai funcionar. Você vai ter que considerar esses atributos em complexo e não em ah, singular e não em simples, ok? Que nem equação simples de primeiro grau e equação complexa ao quadrado, você não é tão fácil de resolver a equação ao quadrado. Você é mais fácil de resolver a equação do x e do y. Sentar uma equação complexa, ok? Vocês entenderam uh, essa questão entre da dificuldade de você lidar com uma constituição bidoxa, ou duidoxa, ou Ekadocha, ok? Agora, uh, é importante a gente ressaltar que essa uh, constituição ela não é, dentro do que a gente está conversando aqui, patológica no tipo. O Vata tem a pior da Constituição. Eu repito. Isso é uma interpretação minha. Se você quiser discordar, você fica à vontade. Mas, hum, essa prakriti, ela está para mostrar a natureza do metabolismo inata daquilo. Ok? E não necessariamente, repito, já repeti isso várias vezes, mas repito mais uma vez, não necessariamente o desequilíbrio que a pessoa tá é necessariamente da prakriti dela. Isso a gente já falou. Okay? Uma pessoa de constituição vata pode estar com pita gravado e dentro do Ayurveda isso não é nenhum problema. Okay? E de novo, repito, nem toda vikriti é necessariamente uma perturbação patológica. Vikriti significa uma transformação, um lugar saído do lugar original, mas não necessariamente doente. Então em termos de Ayurveda, o que a gente tem que cuidar são dos vikrites patológicos e não necessariamente da vikriti da pessoa. Okay? O que é um Vicrite patológico? É um Vicrite que o Agni não está funcionando direito. O Agni não funcionando direito. Vata Piticafa não vai estar tá funcionando direito. Vai estar tá gerando ama, vai estar tá bombardeando os dados. Os malas não vão estar tá sendo excretados direito. Mas a ideia fundamental é, a gente aqui está cuidando dos desequilíbrios patológicos e não dos desequilíbrios que são fisiológicos e que são necessários. Por exemplo, só para fechar. No verão é certo esquentar, isso é um desequilíbrio ele é uma vicrite, mas ele não é necessariamente patológico, ele é patológico quando o calor está excessivo demais ou quando o calor não está o suficiente como é o ninho que está agora mas o calor que está no verão e que está agravando e que é um vicrite ali, ele é um vicrite necessário, ele é um vicrite fisiológico durante o ano entendeu um pouco esse conceito ou ficou muito perdido? vamos aos comentários partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda.com que a gente se fala por lá. Namastê!